Yeah, así estamos. Come on. Denda, denda, denda. Yeah. Ahora. Comentar. Agarras aqui. É só. Agarras aqui. Não, calma, agora se eu quiser fazer scratch, tipo. Aqui. É assim, calma. Tens que saber, o border tem que bater, não vou estar aqui só. Queres fazer scratch? Sim, é scratch, é só. Aqui. Em cima. Tempo nas partilhas, sente. Tá bom? Queres pôr outra música? Afinal, é só isso. Só isso. Agora, se eu quiser misturar... Vamos preparar... Paramos uma música desse lado. Aqui. Com violão. Assim mesmo. Vai. É assim. Não, mas não exato, está muito baixo. Mas põe mais, eu gosto mesmo de drena, tipo. Denda, denda, denda. Não. Dar-se. Seu mamãe, você faz assim, tá? É qual, aqui. Ah, é esse. Faz. Agora só que mostrou. Olha o S. Ele é da goda. A pista passa a pegar. Bem-vindos ao Papa Kitoko. Ai. E... Não. Quando os velhos chegarem, nós estamos a partilhar. Mistura no mambo assim. É só big nele. Ai. Hã? E carga. Imagina, tipo, quando as damas chegaram, começaram a ficar boiadas, tá vendo? Mambo mesmo que aquece, tipo. Mete aí o mambo. Matar mesmo já. Denda, denda, denda. Vou descarregar aqui desse lado. Espera, a misturar é só. Espera aí, só carregar play. Carregando o botão. Chuta. Tipo nas partilhas. Já tô bêbado! Quero fazer confusão! Mata! Vai. Desliga. Como eu não quero confusão. Mauro, você vai ter problema comigo. Pai, você. Pai, tô aprendendo, o pai vai precisar. Mas quer aprender com o fone vizinho, todos a ligar e a reclamar que tem... Ô, rapaz! Desliga isso, pai! Meu mambo, pai! Entra na onda! Ei, depois traz aqui todo DJ. Você é muito drogado, você sabe? Sai, Xisa, pá! Eu vou ser o DJ Darcy Júnior. Você, essa tua influência, esses fumam, pá! Não fuma nada, papai viu que ele fuma onde? E tem onde das miúdas que me testa aqui? Falaram tem um monte de pessoas aqui dentro. Tá fazendo o quê, pai? Tá fazendo ensaiar ainda. Ela pai também. Oh. Quer fazer o quê? Vixe. Sai daí também, você. Chicotadas, fui! Fui! Tira a mão. Tudo maluco aqui. Tudo maluco. Desliga isso. Vocês, hein? Desliga essa música. Desliga onde? É pra desligar isso. Desliga na ficha. Você não tá conseguindo desligar no botão. Parou. Vai ligar assim. É você que tá ligado, né? Eu tô a desligar. Ou isso é de feitiço? Não. Sai. Deixa então desligar. Alguma coisa dessa não desliga. Deixa eu já aprendi. Sai. Desliga isso. Não estão habituados. Não estão. É só o dedo, é assim. Parou? Pronto, acabou. Desliga isso, vem desligar isso. Tá desligado. Não tem mais nada. Vai assim não. Parou.
Não, meteste ainda mais. É? Meteste o dedo onde? Eu fui. Pai, vai. Tá brincando, que eu toquei há muito tempo e agora essas máquinas aprender, que vão aprender, assim, eu se aprender a tocar isso, na próxima festa não vamos precisar chamar mais. Qual a próxima festa? Quem vai fazer arma aqui? Eu também gosto muito de falar, você não tem nem manda aqui. Tá? Você, Mauro, você. Você não trabalha, você não faz nada, quem faz isso pra quê? O Mauro não trabalha por uma questão patológica. Me explica. Ah, não, aqui falta de vontade laboral, não vamos confundir você, as coisas. Você, seu comportamento, Mauro, você, vai, no tempo da tropa, ela te pegou. Não tem tempo de tropa. Não tem. Senta aí, ô cacibado. Você tá brincando com a paz nesse país, não, você. Não, o tio esqueceu que nessa casa, depois da tia Bolinha que manda, tia Bolinha, a Deus, depois o pai, que Jesus Cristo é pai, que filho e Espírito Santo. Ó, o mal. Fica aí, você mandar um monte manda de boca. Ah, não, eu sou general, tio. Combati, eu que ninguém te conhece. Ninguém rapaz me conhece. Pai, que, pai? Ninguém me conhece, você tá a brincar, vocês. Mas, pai, você combateu aonde? Eu? Diz uma coisa. Ô, rapaz, eu lutei em Xangongo. Na Kaama. Xangongo fica onde? Tá a ver? Xangongo fica no Cunene, fica onde? Você nunca lutou, tá me perguntando onde fica Xangongo? Você sabe onde é que fica Cambundi e Catembo? Ah, então o pai acha que eu não sei. É aonde? Tio, como é aonde? Quer saber pra depois falar que lutasse quer saber, lá? Quer saber? Tio, como eu sou? Eu conheço. É isso que acontece. Vocês estão a brincar, vocês? Eu, no meu tempo da tropa, me gozaram assim? Não, tio. Vou te... Eu, quando era jovem, eu era grande. Ah. Era de um grande burro. Era assim, isso aqui, pá. Nossa! Tempo na guerra, eu era cês... grande, pá. Naquela eu, às vezes, desconfio que você fez uma guerra sozinho, sabe? Eu fiz guerra sozinho. Sim, porque eu fico a analisar assim, não é possível que alguém tenha combatido e esse sítio todo sobreviveu, não vale nada, sempre que vai no banco nem te pagam, fica na fila, pai, o país que... não te conhece, o país não te manda a boca, porque não, você faz chão, ninguém te faz chão. Vocês têm a vossa sorte só aqui, a minha história, vocês não estão ouvindo, é porque hoje ainda morreu. Ele, se tivesse vivo, ia vos contar como é que eu era. Mas, pai... Hoje ainda dávamos assim. Sabe o que, é que eu acho, pai? Como o tio aqui não consegue sustentar a casa, tem a Bolinha que lhe sustenta, o tio arranja só essas coisas pra ganhar voz. Vocês estão malucos. Mas eu acho que o pai, você deve lutar de coisa, de Kishikila, não? Kishikila? Lutar de que não viu o nome dele. Porque alguém que já lutou, né? Conhece vários generais, a tua vida é sempre essa. Nada, sempre. Esse é um foge-a-tempo. Se há outros que tremem com cacra, essa aqui nem cracra, não. Eu entrei na guerra com 6 meses de idade. Já estava no campo de batalha. Então justifica. Sim. Já está explicado. Eu nem falava. Já está explicado. Com 6 meses de idade, nem falava, o teu vibrão era já Makarov. Não, era granada. Eu já estava no campo de batalha. Eu, quando fomos para o Maqui, naquela altura, eu tinha 6 meses. Pode ver, você a gatinhar. Não gatinhei, a minha mãe era tropa, eu entrei nas costas dela. É por isso que o tio não lutou, porque o tio estava nas costas, era bebê. Não, eu comecei nas costas. Depois eu vi a... Seu banana, você não para de mentir às pessoas, pá. Eu tô mentindo. O Lúcio Lara lutou aonde? O Tiueca. É. Nós todos éramos do Maqui. Quando houve o acordo de Alvor, quem estava a pilotar aquele avião fomos nós. Nós como? Você e quem? Você. Eu e o Cerqueira. Tio, nem com o Papata sabe guiar avião, tio. Mas eu vou... Bileta. Um general vai andar de com o Papata, sou bicho! Você não vai andar de com o Papata, eu que lutei nesse país. Tá brincando? Eu ando bem P21. Vou tentar uma carta de condução do tio, já parou me pedir... Mas tropa, licença. Você na tropa quer carta de condução pra ela? Sim! Tá conduzindo na via expressa ou quê? Vou avisar, o tio mesmo aqui, o assunto é... Já que a tia Bolinha avacalha todo mundo aqui... É, avacalha todo mundo. Vocês, olha... Não... Que reduzisse todo mundo naquele mundo, não qual é assim? Mundo? É, o meu mundo é diferente do vosso. O teu qual? Eu. Você vive no mundo da lua, você vive no mundo da guerra, você é um cara que já nem tá cá. Olha, no, eu já trabalhei como homem de infiltração. Sim. É água ou o quê? Eu entrava, eu trabalhei no antigamente chamava-se DISA. Nada, você Serviço conduziu de informação tudo. Informação e segurança do Estado. Ah, pois. Eu trabalhei na DISA, eu me filtrava no meio dos jovens. Você trabalhou na desgraça, essa DISA. Tudo que eles estavam a falar contra o governo, eu depois ia contar no Estado.
Sim. Quando o Manguche, o Agostinho Neto, naquela altura, eu era o homem do ponteiro dele. Quando o carro ponteiro dele tá... Quem? Ponteiro é o carro, assim, o presidente está vindo. Passa o homem da mota. Eu ia num carro sozinho. Mão no volante, uma arma aqui. Ouvi. Eu. Esses generais todos eram miúdos no meu tempo. Pai, está comendo, né? Nunca tá lançar. Está comendo, nunca lançar. Se vocês têm... fala com o teu filho, aqui não. Vão no Museu das Forças Armadas, tem uma foto onde está Agostinho Neto sentado a rir com o Marcolino dos Santos, um moçambicano, atrás dele. Você foi visitar o museu, um rapaz, aceita? Eu fui visitar o museu. Vou começar a te chamar depois. Não, te vi nessa foto. Sim, eu estava lá. Te vi nessa foto. Eras a sombra, não é? Porque a única pessoa que está ali a mágica, eu não consigo reconhecer o rosto, é a sombra, porque o resto estou a ver aqui, bem. O pai está aqui, vê. Até na roupa vem, professor Adão Voenda. Mostra numa foto tirando essa boina. O Lúcio aqui. Lara, se estivesse aqui, ia vos acabar essa boca. Mas mostra a foto. Sim, você só fala de pessoas que já estão lá. Você é o único que está cá. A vocês... foto do tio que foi na tropa está onde? Primeiro vocês não me foto. Respeitam. Mas é verdade, pai. Você não tem mas nenhuma como é que foto vamos, fardado? Vamos como respeitar o indivíduo. Eu estou na guerra ou estou a passear no Miss Luanda? E os que foram lá? Você está na tropa, quer fazer foto? Ah, então os outros que têm foto estavam o quê? Estavam desfilados? Ele estava a relaxar. Oh, então o Simeone estava a relaxar. Não, Simeone tem foto? Não. Ah, tem foto? Simeone é miúdo. Mas tem foto. Tem foto. Se o miúdo tem foto, você mais velho não tem Lúcio foto. Lúcio Lara tem foto? Se você combateu com ele, ele então tem foto. Ele me pediu para tirar foto. Eu não tinha tempo de entrar. Vamos fazer com você. Só Jesus na tua vida. Jesus falar, vamos, minha vida. Vamos só lançar um livro. As mentiras do Momô. Cheguei. Cheguei chegando bagunçando a porra toda. E quem tá triste, quero mais é que se exploda. Ninguém vai estragar meu dia. Tchum, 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 tchum. Ai, Mauro! Mauro, Mauro de Deus! Hoje o meu dia está maravilhoso. Rapaz, dinheiro. Já sei, tia Bolinha, te ofereceram uma peruca nova. Ah, mais do que isso. Mais do que isso. Ah, muito tá... mais importante. Já sei, já sei, já sei. Você não é peruca, não é? Ah, então à noite te explodiu uma bomba. Eu? Ah, não? Eu? Eu já disse, enquanto o ministro dos antigos combatentes não pagar meu salário, não há arrebentamento nessa casa. Sei lá, no ministério não me arrebenta, também não arrebenta aqui. Você, mesmo como arguído, nunca ia arrebentar nada, filho. Bom, é assim. Acabaram os dias de sofrimento. Mauro, vais poder comer com o fleco à vontade. Mas, mãe, aqui ninguém você sofre. Não se preocupa mais comigo, não preciso mais. Hã? Que dê dinheiro das unhas. Uhum. Eu, Belmira. Bolinha, antes de falar, eu te aviso sempre, cuidado com essa quiçanga que você anda bebendo. Você, quando bebe, fala à toa, vai descansar. As vai. Coisas nesta casa vão mudar. Mãe, cuidado. Mas aconteceu o que, tia Bolinha? É assim, estás a falar para a futura PCA do grupo da Imamã da Igreja. Arranjei emprego. Eu agora é que banco nesta cena. Mãe grande, dona da boca, a.k.a. Bolingô. Yupi, yupi! Você arranjou o quê? Arranjei emprego! Yupi! Peraí. Money! Agora. É como se diz em inglês: The Poderoses. Não, eu também agora começo a calcular. Mal. Já Mal. Tenho três patrocinadores. Mal! O velho. Rapaz! Sai daí. Mauro, é assim. Todas as tuas Bolinha. Músicas eu vou patrocinar. Bolinha! Eu vou patrocinar. Mas espera só. Sim. Esse emprego que você diz ter arranjado, uhum. Falaste com alguém aqui da família? Sim. Para nós podermos avaliar o risco que você está se metendo? Ô, pai, mulher vai trabalhar. Quem te autorizou você sair daqui, pegar todo o documento, entregar num bicho qualquer que leu e disse que você pode pai, trabalhar? Pai. Cala a boca, bicho! Eu te falei alguma coisa. Pedi opinião, cão!
Ai, meu Deus. A dor neste momento é uma coisa que paira sobre ti, Momó. Sim. É verdade. Uma mulher nos dias de hoje, sim, pedir autorização a vocês para trabalhar. Não, pense, é uma questão de que nós estamos assim a tentar te impedir, não. O problema é que aqui no país já é muito assédio. Não, e atenção, Bolinha, você não pode se esquecer que numa casa onde vive um general é um regimento. E você, sendo um soldado, não pode dar um tiro sem falar primeiro com o general. Não, você arranjou... Cala a boca, não, não. Soldado! É, é. Você arranjou marido com... Fala, meu general. Hã? Você procurou emprego aonde? Tá a passar fome, que tá te fazendo procurar emprego? Por acaso você tem dado dinheiro aqui pra casa? Não, não precisa. Por acaso você tem dado dinheiro aqui? Não precisa. Estou a apoiar, estou a apoiar, estou a apoiar. Numa capoeira, numa capoeira só pode ter um galo. Pode você jogar. Pode você jogar. Não, numa capoeira. Pode você jogar. Eu vou te falar. É assim, você não tem mulher, não fala no lar alheio, você sai, fica daquele lado. Você nunca conduziu, não pode ter opinião de como é que se mete mudança. Ouviste? Não, mas pai. Opa. Minha modesta opinião. Ei, você não tem modesta opinião, não tem nada. Vai sentar e vai comer. Bolinha, ouve aqui. Quando um país está em guerra, as tropas conjuntas unem-se em nome de uma causa. Mas qual é o teu problema? É uma aqui mulher... está só, o exército e aí está a polícia. Ei! Pianinho. Tá? Pianinho. Ok. Não estava aqui a falar para o Mauro, nem para o Adão. Conseguiu emprego, já me mandaram calar a boca. Então, vê o que o emprego provoca. Olha o que o emprego faz. Deixa ver. Ainda não recebeu salário, já me falou, cala a boca. Bolinha, grava bem esse dia! Grava bem isso que você me fez, Bolinha. O que eu te fiz? Só se eu não tenho com esse país. Ô, Mauro, vem falar pro teu tio. Vem falar pro teu tio. Bolinha, se você nunca sentiu, se você nunca sentiu o cheiro de uma bomba, RPG-7, vai sentir. Tio. Sai, vai trabalhar. O tio, não, o tio tem que entender. Cala a boca, bicho! Não, tô atrás pra tentar ajudar, tio. Porque se até a Bolinha trabalha, até a Bolinha vai trazer dinheiro pra ajudar a casa. Eu vou embora, Bolinha. É assim, Momo. Ei, vamos classificar as coisas aqui de uma forma. É assim. Essas pessoas, esses maridos já não existem. Sim. Foram ultrapassados. Hoje em dia, a mulher não fica só em casa a lavar louça, a cozinhar. Oh, pai, aqui... a tia vai ajudar aqui em casa. Há direitos iguais. Pai, se a mãe não conseguiu emprego, a mãe tem que trabalhar. Vai me ajudar. Ouve aqui, direitos iguais na tua que você não tem. Viste? Tá bem. Mamão, é assim. Pai, você, eu tenho que te levar numa reunião do grupo da mamãe sofridora. Para você ver mesmo o que fazem lá. O meu trabalho é bom. Lá conversam com as mulheres, aconselham. Sim. Como fazer para ter ascensão na sociedade, em casa. Como fazer para gastar o seu dinheiro. Mas não se preocupe, não, porque... é ciúme, mãe. É ciúme. Não, por acaso... Está lhe doendo. Mas está bom, mamãe, faz ciúme. Para quê? Vamos dar um galo em casa. Por acaso, nessa parte, você tem razão. Que fica lá no escritório. Aí dá telegrafar. Está a ver? Bolinha, ouve. É porque mulher é mesmo assim, nunca se prepara em casa para ir trabalhar, vai se preparar e quando chegar lá já é um preparado para receber. Pois, mas Bolinha, vou te dizer uma coisa. Nós, no tempo da guerra, os catangueses, quando atacaram, vieram... Cala a boca, cão! Você não está aonde? Você é qual angolano da onde? Você é quem? O sangue que você tem nem é teu, bicho, está a falar o quê? Nem um bocado de sangue, nem te Momão, deu. Mamão, é assim. Tá ei, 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 ei. Bolinha. Stop. Para tudo. Ok. Hoje em dia, já não é mais como aquela antigamente, que as mulheres deixavam de fazer o que é seu, de ficar bem para a sociedade, mudar de casa. E de um marido que vai lhe trair com a próxima bandida que aparecer. Como vocês fizeram aqui. Não vale a pena tirar isso piada. Isso já acabou. Bolinha. Agora... Olha, eu não traio. Eu mesmo na tropa, a minha arma nunca... Eu entrei na tropa em 1956 com uma arma. Em 2002, voltei com a minha arma, viu? Quer dizer, a tua arma na guerra, né? Seu nunca abandono a minha arma. Ah, pois. A tua arma na guerra nunca disparou, né? Nunca arrebentaste nada na bomba.
isso para a área de casa, até aqui também nunca arrebentaste nenhuma bomba, tá assim? A arma que ele levou só voltou porque nunca disparou. Aquele era só e fez. Eu nunca disparei. Não é a semana passada que dei 14 tiros na barriga de um sul-africano que veio lutar comigo. Pois, desde 14 tiros, acontece. Eu não vou deixar de trabalhar. Faça você o que quiser fazer. Não, a mãe vai trabalhar. Não, e vou lhe falar, mãe, tem que trabalhar. E vou falar uma tem coisa. Que trabalhar, vou falar uma coisa que eu já falei aqui e que você não prestou atenção. Já dizia a minha falecida mãe. Ah, Bolinha. Bolinha, isso é importante. Mamão, presta atenção. Faz favor, presta atenção. A mulher não foi feita da cabeça do homem para não pensar que é superior. Sim. Muito menos com os pés, dos pés para não ser inferior. Sim, mas foi tirado da costela porque sempre se diz e sempre se vai dizer: ao lado de um grande homem tem uma grande mulher. Então, tem razão. Se ao lado de um grande homem tem uma grande mulher, eu te digo. Você está do meu lado, não sei o que estou do teu lado. Se você que está do meu lado, você tem que me obedecer, porque essa costela não é tua. Muito menos tua. Como ainda estou à procura. Ah. Por isso é que primeiro fui no Adão e agora estou aqui. Quem sabe no futuro vou no sul-africano. Ah, você também. Ah. Vieste à procura aqui e acha mesmo que costela de baixinha vai sair no alto. Não, mas mãe. Não é por aí. Fala só que querias vir. Não, mas não estás à procura de nenhuma costela. Mas é o seguinte. Às vezes a pessoa pinta a cabeça. A mãe tem razão. A mãe tem que trabalhar. Sim. Ao menos o dinheiro da peruca, a mãe já vai comprar. Apoiado. Das unhas. Cuidado. Cuidado sim, mas sobra pra mim. Ainda não lhe deu salário. Há direitos iguais, pai. Direitos iguais. Direitos iguais de me mandar calar a boca. E você, em vez de me defender, tá lhe defendendo. Não, em vez do tio puxar a mulher pra baixo, o tio tem que subir também com a mulher. Mas uma coisa que eu não tô aqui a perceber. Mas, há duas vozes. O tio acha que a mãe não grita escrava. Comigo. Che, a mãe tem que ficar aqui só no che. Assim, gritaste com quem? Hã? Não gritou. Eu estou a falar comigo. Você está a falar com a mãe. Você a falar comigo. Você está a falar comigo nesse tom. Hã? O que é que está a te confundir? Eu estou um milhão, sou teu tio. Sou teu mais velho. O respeito está onde? Hã? Os valores estão aonde? Estás aqui a falar um monte de direitos iguais, direitos iguais. Essa é a tua falta de respeito. Você está tirado da onde? Tá bem, venda. Veja gozar. Não admito. Vou falar com a mãe. Não admito que fales assim com o meu filho. Hã? Mamãe, eu não admito que fales assim com venda. Não estás a sentir de nada? Não estás a sentir cheiro de nada? Não estás a sentir respeito pelos tempos bons que vocês viveram. Ouviste? Sim, aqui para falar assim com o outro. Bem, tio, é o seguinte. Mas tudo isso é ciúme da tia Bolinha trabalhar. Tio, vai me desculpar, tio. Depois trabalhar é bom. A pessoa começa a trazer mais dinheiro para casa. Começa a conhecer outras pessoas. Sim. Bolinha. Começa a sair mais. Novas amizades. Novas amizades. E jantar em lugares chiques. Tia Bolinha, arranja seu emprego pro tio, pai. Eu tenho um colega dos antigos combatentes. Essa coisa de emprego, às vezes é bom, às vezes não é bom. Por quê? A mulher do meu colega antigo combatente, todos nós temos mulher. Ele, mulher dele de sofrimento, veio guerra da Kahamas que voou. Guerra do Namibe, não morreu. Guerra do Xangongo, não morreu. Até na Mbangongo atacaram, não morreu. Eu ainda me lembro uma bomba que lancei na casa dele, bateu no quarto, ela saltou com a cama, não morreu. Só arranjou emprego. Assim que saiu da casa para ir trabalhar, veio um carro e... tufa! Morreu. Aí, a diferença... Fica em casa, Bolinha. A diferença da mulher do teu amigo com a Bolinha na minha pessoa, sabe qual é? Eu não vou trabalhar a pé. Vai vir uma limusine todos os dias. Vesso, aí na porta do prédio. Sim, tem carro. Acompanhar um motorista que vai me abrir a porta. Limusine. E um motorista que foi militar e que, por acaso, recebe pensão dos antigos combatentes. Mas pronto, isso é só pra... Não, olha, Bolinha, tem pensão dos antigos combatentes que não é pensão. É corrupção. Vão te corromper. Eu, não, te corromper. O tio eu tem Bolinha. Saber. Mas você faz acha, vale. Eu, Bolinha, você acha que eu, Bolinha, nunca tive pessoas de verdade atrás de mim? Achas que o dinheiro é que vai me levar a algum lugar? Bolinha, vou te falar uma coisa que eu disse aqui. Oh, rapaz, o Zé Lourenço me quis. Tia, tá mesmo? Bolinha. Cala a boca, viu? Cala a boca. O Zé Lourenço me quis. Lourenço, eu ia aceitar. A Ana... que me telefonou, veio ter comigo a pedir favor. Bolinha! Era homem da vida dela. Mas não falar ela te pediu favor não é porque ela tinha medo de perder o marido. Tio, de meu coração. Era quê?
Ah, deixa só. Deixa. Tio de meu coração. Mas, mãe, deixa até a mulher meus trabalhar. Parabéns, o tio meus passa parabéns, com ele. Né? Ai, filho. Muito obrigado, minha mãe. Ai, conseguiste mãe. Emprego. Ouve, hein? Ouve. Tá a favor da bolinha? Favor, isso não tem até tempo. É assim, bom jovem. Ouve só. Hoje em dia é uma mulher que ouve, ouve. Eu nunca fiz o que eu vou te fazer agora. Se você está a favor desse emprego da bolinha, jovem, marque esse dia. Essa hora no teu relógio. Se você der mais uma opinião sobre a bolinha... Me esquece como teu pai. Mamãe, você me esquece como teu pai. Mas antes disso, é só vamos isso. No Maria Pia me devolver meu sangue. Vamos, dá meu sangue. Mamãozinho, é assim. Ouve, ouve. E sabe o que está acontecendo hoje em dia? Não, deixa só falar. Sabe o que está acontecendo hoje em dia, querido? É assim, quando a mulher é que trabalha, o homem normalmente, como fica em casa, vai no banco, não vamos juntos, dinheiro. O tio pode acompanhar a tia, ele pode ficar aqui. O que dizer? Você quer dar qual ideia? Não, a ideia que eu quero dar, como a tia Bolinha vai começar a trabalhar, o tio já foi tropa, o tio fica a segurança da tia Bolinha, começam a ir juntos. Não, Mauro, eu vou trabalhar, ele não pode ir comigo, porque quem é que vai lavar a louça? Quem é que vai lavar a roupa? Vuena, você tá vendo o azar nessa casa. Quem é que vai limpar mas o quarto a bola do bar? Assim, de repente, eu te digo, as pessoas quando começam a ganhar dinheiro se revelam, tá já vendo? É? Eu não sei que tipo de emprego é esse aqui, que supostamente é uma organização religiosa, as mamás da igreja que tem limusine devido a apanhar. É? Não, que igreja é essa? Seria ciúme, pai. Pai não deu conta. Mas não é ciúme, meu irmão. Fala a sua opinião, porque eu estou precisando desse lar. Porque o problema da mulher nunca tive. Tá entendendo? Mas você fica atento e tudo da bolinha. Porque é verdade. Eu já não vou dar mais nenhuma opinião. Vou fazer. Você já nem devia a sua opinião, não está fazendo nada aqui. Você não quer perder o pouco sangue que te restou? Mamã! Vem servir-me qualquer coisa, filho. Tu está um cansada do meu trabalho. Olha, está vendo, mordomito? Tá já ver, ainda nem foi trabalhar, já tá assim, quando ir. Bolinha. É assim. Porque no direitos iguais. Adão, né? Filho. O marido Adão. Também pode servir para a mulher. Sim, Adão, filho, é assim. Logo no meu primeiro salário, porque salário, o primeiro tem que se dividir com as pessoas. Sim, vou sim, comprar uma coisa de 200 mil kwanzas para ti. Aí tem que ganhar quanto? Do Mauro. Bolinha. 200 mil kwanzas também. Venda. Vou comprar aquele teu sumo. Não preciso nada de ti. Não preciso de nada de ti. Quantas... Esse é teu dinheiro que está vindo de uma fonte estranha. Bolinha. Que de repente te deram um cargo Mamão, de PCA. Bolinha. Do meu salário não verás bolinha, nenhuma gota. Eu não preciso gota. De ver nada do teu salário. Eu vou te dizer uma coisa. Eu vou te fazer um juramento, Bolinha. Você nesse emprego não vai. Uhum. Só se eu não sou a pessoa que entregou aquela katana que está na bandeira nacional. Mas se sou eu, você não vai trabalhar. Eu estou te falando, Bolinha, esse país vai mudar de uma vez. Tia. Você vai ver. Aqui, o que se trata aqui é ciúme, porque o tio sabe, se você... É o ciúme? Ele já não tem casa. Tá vivendo aqui. Mauro. Se o tio lhe sustenta, a tia lhe sustenta mais. Mas é assim, Mauro, porque antigamente os homens brincaram com as mulheres, não lhes deram valor. Você quando veio da guerra... Não vos você deram tá... valor. Não, não lhes deram valor. Você quando veio da guerra... Acha que você não tinha valor? Você não lhes... Eu não tenho valor. Valor. Cada província que andei no país valorizava uma mulher e não dei valor. Ah, pois. E onde é que estão essas mulheres hoje? Mas, onde é que estão essas mulheres bolinha, hoje? Bolinha. Quantos filhos andaste a fazer por aí? Se é que sabes, hã? Eu nós acho... ficamos aqui a controlar isso. Quando você veio desfeito, psicologicamente não estavas bem. Quem é que te apoiou? Amor, você entende quem controlar? Quem é que te apoiou? Eu... Quem é que te apoiou? Você que é casado até me mandar se entender com ela. Não é você que casou com ela. Não, vai, eu não aguento assim, essa velocidade. Mas olha, eu acho ainda. Eu epa. Tá a bater a porta. Tá a bater a porta. Você aqui não tem que achar nada, viu? Tio! Toca lá, até a porta. Não me interessa! Não vou nos encontrarmos a discutir, chega, né? Não me interessa! Chega, chega, dela, a droga toda! Que a bolinha! Quando a sua vez, quando recebe visita, finge ainda que somos finos, hein? Ah. Oh. Com licença. Você é linda! Quem é? É que okay, mal. Será que é o meu chefe do emprego? Pai, vem ainda aqui. É o general. Não, tio, tu vai chamar o pai. Aqui, você é pai. Pai. Mauro, se é o meu chefe, tenho que me preparar. É o chefe? É. Daí, pá.
Pai, abre a porta, não fecha a porta, pai, do senhor. Abre a porta, finge. Eu tô, chefe, vou tá vendo como é que você é mentirosa. Você bateu a boca porque me contrataram como PCA. Eu disse, qual é pai, esse PCA que tem, chefe? É namorado pai, dela. Tá chegando alguém importante. Eu acho que alguém... Fala, também não dá volta, pá. Faz favor. Esse é quem? Tô já me... Ah, tudo bem? Tô já me esticado, tô pensando que o pai... Esse é o republicano da LS republicano. Sim, fez quê? Faz quê no país? Lutou aonde? Mauro, fez quê? Republicano? Mauro, é republicano, mas esse é republicano, isso só existe nos Estados Unidos, não você é democrata, não, você ele, tá republicano. Ali, faz favor. Chefe, essa república da LS, o time do sonho. Sim, mas fazem quê? Mas o time do sonho é qual o time? Como faz está? Que é sonho? A vez passada... Que é jovem. Fica aqui, não deixa... Você também, você tá andando com muitos drogados, você. Não pode sentar, pode sentar. Pessoalmente, pessoalmente não é assim tão feio. Obrigado, obrigado. Senta aí, senta aí. Deixa eu fazer uma... Tem que dar boas-vindas. Cuchu, cuchu da bolinha. Toma, senta aí. Senta, senta. Por favor. Senta aí. Sim, senta aí. Tenho o prazer de receber... É pra mim! Tio, olha pra mim! Eu sei quem que vem na minha casa dá chapéu na bolinha! Tio, olha o comportamento! Ele é da elite republicana! Não me interessa! É assim que começa a se conquistar a mulher dos outros! Nós três chapéu, mas quero corpo! Ele veio... Veio conquistar... Me dê então, chapéu! Pra quê? Eu vi, na verdade, eu vi recrutar o Mauro para o time de sonho. Recrutar o Mauro para o time de sonho? Exatamente. Mas então você arranja a guerra, os tropas é aqui nessa casa que você vai recrutar? O pai. Time de sonho é o maior projeto da África Austral que reúne os maiores artistas de Angola. E é Mauro mesmo artista, é né? É Mauro que você veio reunir. César? Sim. Mas espera só. Mas não, filho, senta ainda, senta, senta. Maior projeto da África Austral. Exatamente. Reúne os artistas angolanos. Sim. Mas exatamente. Assim, a África Austral é só Angola. Não. Eu digo o seguinte. Vou entrar se no nós conseguimos encontrar um projeto na África Austral com 33 artistas, onde... 34 fato... comigo já. É. É, mas, é. Filho, contigo, vai aonde? Oh, vai aonde? Então oh, ele é que rapaz. Te nasceu. Não, mas é, espera ainda. Espera ainda, veio... bolinha, espera ainda. Espera aí. Ô, oh, filho, estás bem da cabeça? Não te se drogaste nem nada? Estou muito bem. Nunca tive tão bem. Ah, você está muito bem, nós, é droga. O país está mal, você está muito bem. Na verdade, nós queremos no dia 6, no Estado de Coqueiro, apresentar um novo artista. E é qual esse? É esse aqui? Exatamente. Não, meu filho, não vai com ele, que é time de sonho. Não vai como? Você está virando não, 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 eu investi Wenda. Muito não na educação é qual, musical deste não mundo. É qualquer time de sonho, é um time de sonho onde está esse Pérola. Esse time, quem está lá? Quem? Quem? Pérola. Pérola, Pérola faz da quem? Mas de Pérola faz quem? Puto português. Oh. Um puto time português. De putos, é que você vai meter... Exatamente. Mas você é que investiu no CD. Exatamente. E esses são os melhores cantores de Angola. Exatamente, Big você Nelo. Você é o melhor cantor Big de Angola. Nelo. Como é que você... Big Nelo. Exatamente, Big Nelo faz... peito show. Aquele miudinho. O Big Nelo é pai. Aquele que levanta que a camisa e mostra assim o peito. Exatamente. Já não levanta mais, esquece. Pai, chefe, licença. Não, espera aí, espera aí. Eu vou ouvir aí. Lado da lenda. Mano, cala a boca, viu? O general vou cantar o lado da lenda, pai. Pensa... Como é que você... Você mete esses projetos aí de melhores cantores de Angola, é isso? Time de sonho. Exatamente. Como é que não tem lá o David Zé? Ah, David Zé, ô, mamãe. Você já morreu? Você tá mesmo caduco, você. David Zé já morreu. Você não respeita. David Zé morreu. Exatamente. A única pessoa nesse país que não morreu é tu. Nada, ainda ontem eu vi a música dele, pensei que ele tava vivo. Então você, quando ouve a música, a pessoa tá viva. Ô pai, a música fica. É. Daqui a pouco vai falar de um bando de caixa. Mas para além desses artistas que falaste, quem mais é que tá nesse time? Não, tá o Cef, tá o Lucente. Bangão tá lá, Bangão. Ô tio. Bangão já foi. Não fala isso. Levaram. Não tô a dizer que o tio tá com alucinações. Quando uma pessoa caduca, é caduca mesmo. Bangão foi. Mas eu vi na televisão, ele estava a cantar e... Oh. Só falar, os melhores artistas estão nesse projeto. Mas tem muitas meninas. Fala das senhoras, são quantas senhoras? Ah, Mons Vandune, Mons Vandune. Também já foi, está lá também. Nada. É melhor o tio não falar mais. A Mana Lourdes foi. Oh, pai, que isso? As mulheres estão lá. Quem são as mulheres que estão lá? A Pérola, a Ari... Duas. E a Iola da Araújo. Só três. Espera, espera. A Anzoto não está? Não, não. Mas, essas cantoras são quem? São três. São da onde? Mas o pai então é músico. Nani está lá,
Nani está. Oh, senhores, senhores. A Nani está doente há muito tempo. Não fala isso. Não, Nani está doente. O tio também está exagerando. Não. Então, eu vou atuar no dia 6. Espera aí, você tem notícia de coisa. Vamos te apresentar no dia 6. Marumo está em direto, porque o show vai ser transmitido em direto. Tua música. Vai ser transmitido em direto pela Zap. No estado de qualquer. Muita gente. Muita gente. Às vezes é minha oportunidade, minha carreira. Mamão, ele está aqui, o senhor agente. Às vezes é minha oportunidade. Deixa tentar. Lá só tem 3 mulheres. Senhor republicano. Olha pra mim. Sim, Matias Bolinha, vai cantar quê? Foi na sexta-feira, na feira de Santa Luzia. Encontrei a mulata Manuela e me meti com... Fazem barulho pra mulher! Mas, eu então repliquei! Tá bem, tá bom, tá bom. Por aí, tá bom, Bolinha, tá bom. Espera aí. Mas vocês, ô família, vamos só reunir aí no canto. Enquanto vocês vão reunir, ô Mau, dá a plateia... Não, guarda ainda, não. Os ingressos... Esse é ingresso. Você não pode dar nada no meu filho. Você falou, você ainda não definiu o cachê comigo, ainda não aceitei. Já estás assim, a encher, vamos te lançar. Mas o time do sonho é uma oportunidade para o seu filho. O time do sonho é teu sonho, não é meu sonho. Hein? Cada um com o sonho dele. Eu tenho outro sonho para o meu filho. Agora, vai me misturar a criança com qualquer cantora assim. Olha, que você, nem... você já ouviu falar dos tunes? Já ouviu falar dos tunes? Faz que também. Fazem quê? Tá no time do sonho também. Sou nem porcaria nesse time. Sou na tua vez, sou nem... Tu não é aquele grupo, Mauro, que você falou nas partilhas que estão concorrendo para o prêmio, né? Nos Estados Unidos. Pai, pai. Fica calmo, pai. Mostra a minha música. Mamão. Marido e mulher tem toque. Mauro. Oh, Dadão, sai da casa da velha. Adão Felipe, sai da casa da velha. Mauro, toca mais um pouco. Mauro, toca mais um pouco. Ah, parou? Já acabou? Ok. Olha, eu acredito. Mas espera só. Acredito que no dia 6, com a transmissão em direto, não é? O Mauro é logo conhecido para o mundo inteiro. Espera. Estamos a falar de quantas pessoas nesse show? Estamos a falar de 30 mil. No espaço, mas a entrada é quanto? Mil kwanza. 30 mil são 30 milhões. Temos que falar bem de cachê, rapaz. Você vai pagar quanto no mal? Você não vai estar a falar de 30 mil. Atenção, aqui em casa temos uma lei. Sentou no cadeirão 10%. Não. Aqui não se senta, tá vendo que todo mundo está de pé. Sendo assim que dos 30 já está a dever 3 milhões. Eu posso ir de favor? Não. Cala a boca! Cala a boca! De favor! Olha, eu sou agente do Mauro. O mais novo daquele projeto tem 22 anos. Não faz mal, nós aqui o Mauro não é idade. É o Young Double. Young Double. E o mais velho Ong tem... Back? O mais velho tem 73 anos. Quem que tá lá assistindo? Epa, o mais velho que canta que é uma... Esse quem é que canta que nunca lhe vi? Canta que? Não, não é do teu tempo. Não, peraí. Não é do meu tempo. Pra já. O mais velho... Rapaz, como mas é que também, é antes mesmo? De falar do mais velho, curiosidade, né? Não tem nada a ver com a conversa, só para as coisas não ficarem assim muito mortas e tal, tal. Eu estive aqui a te reparar e tem sempre aquele tique de mastigar a língua. Por acaso, no tempo de fome, você ia se alimentar sozinho. Este tique aqui é exatamente o segredo do sucesso. Não é meu. Não é meu. Mas e quem é que entra com o telefone em casa? Não é meu. Mas deixa a chamada pra mim. Fala, não estou. Conta aquela Beto. Fala, Beto. Quem? Conta aquela Beto. Conta aquela Beto. Aguarda só um bocadinho aí. Che. Esse é quem? Conta aquela Beto. Sim, conta a boia. Conhece? Conta a boia. Aquele. Guidianguinua. Guibanzangomo. Faz parte do time sonho, hein? Calabete do time sonho. O Calabete também tá ali. Acredita, você também. Acha mesmo que o Calabete... Acha mesmo que esse republicano aqui ia agenciar o Calabete. Você tem dinheiro. Você das crianças, pega essas crianças, junta aí num disco e lá. Ô, rapaz, eu que vou te contar a história desse país. O Calabete. Conta o Calabete. Espera só um bocadinho aí. Olha a mentira que tá... Se é ele de verdade, manda vir. Conta aquela vez, faz favor, sobe só aqui no oitavo andar.
Sim. Na Vista, casa da tia Bolinha. Do general Foja. Da tia Bolinha, fala a boca, do general. Quem trabalha aqui é você? Não interessa. Quem trabalha aqui é você? Vamos discutir mesmo em frente à visita. Mãe. Vai ver tudo bem. Entra só, bate sua porta no oitavo andar na casa do general. Foja tempo. Ah, está mentindo. Não, Foja tempo. Você trocou o tato de vida. As pessoas que mentem são assim. Essa tem corpo de você. Ele não conhece nenhum calabeto. Se esse tem dinheiro. Pode entrar. Ele não conhece nenhum calabeto. Se ele tem dinheiro para contratar o calabeto naquele tempo do Machinde. No tempo do recolher obrigatório, você para ver calabeto. Vai falar que combates com ele. Calabeto sempre cantou. Ah, não combateu com ele. Mas o tio conseguiu assistir o show do calabeto a céu vivo? Ah, na mata, eu todos para ele. Quando as fábulas chegar, é melhor desaparecer. Tá vivo, quando as fábulas chegar, tá vivo, é melhor desaparecer. Calabeto! Tem outra música do calabeto que eu gostava muito. Aí, Gingololo. Guidianguinoa, Guibasango, Monami, grande música essa! Guidianguinoa! Então, mamô, tá aqui, aquela do calabete! Die, die! Die, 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 die! O calabete tinha outra! Essa música do bom, rapaz! O calabete tinha outra! Que falava que a calça era bonito! Calasayo Songagibe! Biza! Olha, você tá mentindo, você não tá com o calabete. Esse vai falar, calabete. É do time de sonho, o calabete é do time de sonho. O calabete é do time. Ó, Mauro, você vai entrar na cidade. Fui, mesmo assim. Ele vai fazer um dueto com o português. Dueto com quem? Com o português. Esse senhor que está aqui é um mentiroso. Se o calabete for do time de sonho, eu, Bolinha, tiro a minha peruca aqui. Tinha uma música. Sobe. Tinha outra do calabete. Retira o que disseste. Espera ainda, tio. Retira só o que disseste. Já disse, tá dito. Não, Bolinha, retira. Mas não faça isso, mãe. Ele não conhece nenhum calabete. Pai, retira só. Desde aquela hora. E se ele conhece o republicano, precisa que não conhecem. Retira, então. Mas estás a pagar bem mesmo os artistas? Também, Wingo o time é um projeto que já passou por 10 províncias da Angola. Pai, estou a falar com o senhor. O time de sonho é um projeto que já passou por 10 províncias da Angola. Já passou por 10 províncias? Exatamente. Eu vou girar Angola. Vamos, eu não quero saber isso. Vamos calabeto a Portugal. Calabeto. Está tá batendo a porta, Calabeto. Nós podemos trocar. Quando for no Muxico, vai com Vuenda. Aqui ninguém está batendo a porta. Você está um trabalho, você. O Calabeto está batendo a porta? Não, então porta daqui, porta é minha. Eu não sei bater na porta. O Calabeto é um... Ele já é velho, está sofisticado, está demorado. Ele bate a porta devagar. Não, mas estamos a falar do coisa. Vai lá. Está a subir. Viste o quê? Ele, azul. Normalmente... Ele só veste azul, né? Veste sempre de azul, olha. Eu que vou abrir. Se comportam. Senta bem, se prepara. Senta. Como deixa lugar para ele, sai daí. Eu posso substituir a Bolinha. Deixa lugar para ele. Cala a boca. Eu, Calabeto, não estamos a falar de qualquer coisa. Deixa eu abrir. Não, eu que vou abrir. Cara alegre. Para todos eles. Não, pela emoção do tio, eu vou... Não, enquanto ele está a discutir quem vai abrir... Bolinha. Aqui em casa, nós todos somos ricos. Bem? Oh, tio, o Rico tá aqui! Abre sua porta! Cara alegre! Cruza os pés! Ele tem que sentir que aqui vivem bem! Oh, tio, abre a porta! Vai, pai, abre! Você com essa tua roupa, quem que vai te confundir que vive mamão, bem? Mamão! Deixa abre a porta! Abra a porta! Sim? Oh, calabete! Não é verdade? No tempo do Machine, pá! Duvida mais, duvida mais! Frente a nós! É isso! É verdade! Mancalas, então, pá! Como vai? Tudo bem? Não lembra-se de mim? Lembro-me. Eu te disse, eu sou o treinador famoso. A sua bênção, no time de sonho. Muito obrigado. Não, está entrando no time de sonho. Então, sua bênção do pai. Sim, senhor. Vamos pedir a Deus. Mauro, sai daqui. Então, como está? Tudo bem? Eu sou... Você não é ninguém, sai daí, pá. O responsável desta casa. Com certeza. Essa é a Bolinha. Oh, Betinho! Olá, Bolinha! Bolinha! Olá, Betinho! Olá, Bolinha! Aí, tá boa! Agora, o senhor republicano cumpriu o que falou. General.
Tá. Não se lembra de mim no tempo do recolher obrigatório? Não, não se lembra. Lembro, o general, o Felipe, parece-me. Será? O sim, sim, sou eu. Uh-huh. De corrida aí no machinho, fugiste no Marçal. Lembra, né? Ah, sim, sim, sim. Estou bem, estou recordado, estou recordado. Naquela altura, estava... Estava você... Tava um Zequeno, oh, o Zequeno. Oh, qual Zequeno? Eu ia te matar, oh, ouvi. Eu me dei corrida com uma... Quem vai morrer aqui é você. Me leva, me leva. Ele tem que saber. Oh, pai, fala então. Podemos assinar? Mauro, Mauro. Mesmo que você quer falar que vai matar. Como então? Ouve, ouve, ouve. Oh, conta aquela vez. Calma só. Deixa eu falar, deixa eu falar. Te lembras da, quando lançaste aquela tua música, eu fui uma das bailarinas, quando fomos atuar no Nuíze. É, palhaça, deve ser nunca e aquela música, e aquela música. Tiê, tiê. Tá bom, tá bom. Não, essa música, eu não lembro. O Calabeto cantou em grande recinto desse país, no cu de moena, no cu de sanga com a macamba. Lembra no cu de sanga? Lembro, é verdade. Quando vocês levavam as mil dali atrás, né? Não. Ele tem que saber. Esse é bandido, essa aí. Cala a boca agora, você. Sim. Você é republicano? Como é que tá? Você tá com muita bandeira, pai. Tá bom, tá bom. Oh. Nas partilhas. Não, fica aqui. Fica. Não, eu já não falo não, nada. Fica aqui. Pai, fica não tá tentando ajudar. Vamos mandar. Tá bom, Mauro, manda. Vamos gravar um vídeo. Eu calei da minha palma no vídeo. Nem um vídeo. É o Bolinha. Dia 6 de outubro. Mas com o Betinho. Mas qualquer é o Mauro nas... Dia 6 no estádio de Coqueiro. Qualquer time de sonho. Lembrei. Pai, você disse não, que é Moçambique. Nada. Não, esse aqui é o show dele. Vicente em Moçambique. Nas partilhas, nas partilhas. Aí o povo de Moçambique. Como é que chama isso? Time de sonho. Maputo. Maputo. Oh, apareceu aí. Como é que vê? Ó, tio. Os de Luanda são luandeses, de Maputo são... Maputenses. Agora... Surpresa. Sim. Pra matar bem o Montinho. Para matar bem o meu tio, música para o Calabeto. Sim, sim, sim. Tio Calabeto. Sim, sim, sim. Eu quando entrei nessa casa, falei-lhe do time do sonho, sim, da força sim. Que é, das cidades que fomos, não é? Do projeto que é, não estavam a acreditar. Me falaste que eu trabalhei... Quem que não estava a acreditar? Sim. Quem que falou aqui que não está a acreditar? Ele é Calabeto, esse Calabeto me sabe, no tempo da segurança do estádio, eu lhe recolhi muito. Pai! Mas vamos ver uma questão. Dá-me um minuto, por favor. Sim. A minha presença aqui deve-se pelo seguinte. Sim. Fui informado que na casa da Bolinha estão todos a dormir. Aí! Deixa-me só ligar pro meu... Peraí. O DJ, só pra... DJ. Liga. Ele deve estar aqui na casa. Aqui na casa da Bolinha a dormir? Pois. Não. Quem tá dormindo? Foi o que me disseram. Só se for a plateia. Olha, foi o que me disseram. DJ Darcy, e aqui na casa da Bolinha estão todos a dormir. Não. E pelo que vejo... Cai, DJ. Todos acordados. Cai. Você, Calabeto, me conhece. Sim. No tempo da mãe pressa, eu nunca dormi. Vai. Ele me sentiu. Então vamos acordar essa gente toda. Isto por quê? Porque a vivacidade que vocês apresentam. Cai, general. Que está a recordar-se de coisas antigas e muito boas, dá-me para dizer que, afinal de contas, aqui. Ninguém está a dormir. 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 É verdade, é verdade, é verdade. Ele ainda tem muita energia. É verdade. Eu ia lhe matar. Tem 33 anos. Eu lembro, em 1980... Você não ia matar ninguém. Dadão, leva o teu pai. Eu ia lhe dar. Tá emocionado. Ele foi cantar na Gajajera. Leva. Você não cantou na Gajajera. Não cantaste na Gajajera. Eu ia te matar, ouviste? Espera aí. Vem cá. Ele fugiu. General Felipe, chega aqui. Sim, chega aqui. Eu vou recordar-te de uma coisa que você está esquecido. O quê? Acabou a boca não fofoca. Ele não está a fofocar. Não, ela nesse caso. Ela? Com certeza, tem razão, tem razão. Bolinha, desculpa-me. Está bem. Está bem, pá.
É verdade, pode, pode é verdade. Falar, é verdade. Pois, é, muito obrigado. Muito obrigado, muito obrigado. Estamos a gravar, estamos a gravar. É verdade. Acontece, acontece que, sim, General Felipe, sim, você está a se esquecer de uma situação, qual, muito boa que nós passamos. Enquanto você, em 1956, estava a fazer a guerra, estava na tropa, eu cantava para te encorajar, sim, a teres força e ires para a luta. Lembras-te da música que eu cantava? A vitória é certa. É tua. Oh, eu cantava para ti. Ah, então você... Eu dei muito dinheiro no Robertinho. Oh, vejam só, pá. Afinal, é tua. É minha. Para, xista. Você aqui... não disse que você gosta daquela música? Pois. É. Oh, oh, rapaz, tem aquela música? Não, eu posso cantar aqui. Canta! A vitória é certa, é certa, a vitória é certa, é certa. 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 Pum, pum, pum. Quando as fábulas chegam, é bandido de papatão. É bandido de papatão. É bandido de papatão. Bandido de papatão. Tá vendo? Pois. Grande calabete, pá! É verdade, você estava esquecido. Naquela altura, nessa, sim, música, como tinha bailarinas, eu me lembro, você gostava, a bailarina chegava nessa parte, pegava assim da tua barriga... Não, olha, naquele tempo, eu lembro, naquele tempo do Cojo, nessa altura, você cantava essa música, tinha aquele também, o Prado Paim. Sim. Bartolomeu... Mas espera aí, não espera. Não chora. Não, você chora, rapou. Pai. Esse é o convite para dia 6. Assim. Exatamente. Então vamos oferecer a todos que estão aí. Exatamente. Esse calabeto, naquele tempo, e depois eles quando cantavam, não tínhamos dinheiro. Tinha uns que eles pagavam com um barril de fino. E um prato de arroz com peixe frito. O maior calabeto, já o mais velho calabeto vem daquele tempo, é, não é? E no time do sonho, ele mostrou no porto português que mais velho é mais velho. Ainda sabe cantar até hoje? Epa, deu uma porrada no porto português. Mas deu mesmo? Jura? Mostra a conta, põe nas partidas. Mas, vai cantar? Vai cantar? Bom. Então, eu posso ser tua bailarina? Pode ser, pode ser. Tá comigo, mas peraí, tá aí. Esse rapaz tem a música. Mas então a peça é o comportamento é esse? Sinceramente. Não, ela está emocionada, não é? Gosta muito da música. Não, mas eu é que tenho que me emocionar, música, não é essa aqui. É a música que faz parte do disco do Time de Sonho, volume 3. É verdade. É assim. E a música... É o colega do meu filho, é? Colega. Deixa então informar. O Betinho. Sim. Betinho. Sim. Betinho. Mais. Não, só quero elogiar o Betinho. Colega, eu não posso falar muito sentimento. Mas não chama assim, chama... Cala a boca aqui. Calma, colega do Mauro, tem que falar assim. Você alguma vez já meteu um sapato como dele? Sapato na tropa, ele já ia morrer há muito tempo. Esse sapato, esse sapato vamos inimigo... Vamos ainda ouvir a música do Time de Sonho. Fala. Pois, meu colega. Eu pretendo informar-vos que quando fui convidado pelo Time de Sonho, sim, isto na pessoa do seu diretor-geral, não o é senhor ele. Fernando Republicano... Não é ele, fala que ele mesmo. É você, né? Não tinha visto, desculpa. Boa noite, estás bom, pá. Pois... Então, pá, eu escrevi uma letra... Caligrafia que... nota-se na música mesmo. Sim, sim, uma caligrafia bonita que eu escrevo muito bem. É verdade, vocês não se esqueçam disso. E como deste à parte, né? Sim, então, amei, uma pessoa de fato... Ouve ainda, general. Ele é mesmo assim, não liga. Ele é mesmo assim, não é? Devia ser general, pois, boca general. Solta. Esse. Então, quando recebi o convite... E como eu escrevo bem, e eu, como vocês estão a ver, eu ando de fato e gravata. Louco pra não perder. A pessoa que anda de fato e gravata sabe escrever e sabe ler. Então, pois, me chamar de Matumbo. eu que não tenho fato e gravata. Não, cala a boca. Deixa o senhor cantar. Escrevi uma música, toda ela em rima. Fui buscar nomes de pessoas
que terminam tudo em tá. É meu colega. Tudo é. Que eu disser só termina em tá. Tá. Alguém consegue? É. Como e bebo, mas penso na Antonieta, Fatimita, Rosita, Antonita e Fatita. DJ Darcy! Vai, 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 vai. Como e bebo, mas eu penso a Antonieta, Fatimita, Antonieta e a Fatita. Aí! Na casa da novita. Veja o som, meu mar. Mais volume, mais volume, Darcy! O quê? Tá com fome por quê? Desde que ele foi ao 30 com a Timita para dançar a revita. Até hoje não voltar na casa do Gita e Coquita. Ai, você tá lá na bailarina! Minhas cunhadas e não me empatam. Olha o coro! Ai, minha ciumenta! Olha o samba, o samba! Vambora! Acabaram por ficar na casa do Gita e Coquita. Outra foi ao 30 para dançar revita. Outra foi ao 30 para dançar revita. Acabou por ficar na casa do Gita e Coquita. Ô general, olha, olha. Por ficar na casa do Gita e Coquita. E a minha casa se O programa teve o apoio à produção de...